perto! É... podia avançar mais um pouquinho? Só mais um pedacinho, é que... aí a mangueira não alcança. É, deve ter gasolina pra isso, né? Não, não precisa. Eu chamo o pessoal do posto pra empurrar. Não, acho que eu mesmo vou conseguir. Peraí. Me dá a chave. Vem! Pode vir! Vem, vem mais! Vem mais! Opa, deu, deu! Desregulado. Sabe quantas vezes esse carro foi pra oficina só esse mês? E a culpa é minha. Bom, eu sei mil maneiras de gastar melhor esse dinheiro. Não fui eu quem inventou passar esse fim de semana na serra. Bom, se você quiser, você pode ficar. Eu não aguento mais ficar mofando nessa cidade. E pode ficar com a Fabiana. Não sei se o carro tá legal. Faz meses que eu não mando pra revisão. Esses negócios são muito caros. Então, amanhã de manhã cedo, a gente pega ele na tua casa. O Wilson devolve segunda-feira. Acho tão estranho o Wilson viajando. É pra salvar o casamento ou é uma despedida? É um fim de semana juntos. Vão ser 6 meses de curso. Não. Eu quero um número maior. 6 meses? Pode ser bom pra vocês. Quando tu voltar, tu... Ah, quando eu voltar, o Wilson eu acho que vai estar contigo. Comigo, é. Em compensação, tu vai ser a minha supervisora. Ah, esse está muito bom. Porque o amor... Samia tem uma cor bem e ele fica bem de pé. Também é por pouco tempo, quando escurece, a gente tira. Claro. É o regulamento. Só se pode tirar a roupa no escuro. Ah, o regulamento. Eu queria esconder as varizes. Só com calça comprida. Mas a propaganda na televisão... Nenhuma meia esconde as varizes completamente. É coisa do síndico. Ele é que organiza os bacanais no salão de festas do edifício. É que vestido me deixa tão sensual. Deixa me ver. Vai ter que usar um slack. É, eu fico com esse. Agora eu quero ver umas tanguinhas. É bom viajar, conhecer pessoas diferentes. Ah, mas isso é, mas a grana é que é curta. Por favor. Grana pra gastar. Moça. O número não interessa. Eu quero que fique bem justo. Não tem importância que sobre alguma coisinha por aqui, não. Sabe como é? Ah, sei, o regulamento do síndico. Quando escurece. Pena que não ia perto aos jovens. Senão até convidava, senhorita. Seria divino. É. O síndico não permite mocinhas nos nossos bacanais. Ah, o nosso também não. É. Só quando é bacanal de Natal, Réveillon. Ah, ai, vale tudo. Fora, safado! Isso aqui não é orfanato? Eu tenho louça pra pagar, meu filho. Isso é o terceiro emprego que tu perde. E tu não é melhor do que ninguém? Não sou. Tu tem que pagar. Eu vou pagar tudo. A grana da tietinha. Mas é verdade. Cadê o dinheiro? É que... tu vai inventar uma história também? Não, não. É, ela prometeu me mandar dinheiro. Eu lhe falei. Lembra que eu lhe falei daquela carta que ela lhe mandou? Lembro, mas não acreditei. Mas a senhora acha que eu ia mentir a respeito de dinheiro? Eu não conto nem piada com dinheiro. Cara, se alguém me conta uma piada, eu choro. Eu choro. Fica. Momento. Quer saber de uma coisa? Ah, vou ficar aí agora, riquinhos. Desaparece daqui! Some e não volta nunca mais! Espera. Nunca mais! E essa pensão fica te sabendo? É só por causa do dinheiro, né? Só por isso! Eu sei, não adianta! Ninguém consegue... Não,
Não é por causa da grana, não. Não. É porque eu não vou com a tua cara, sem vergonha! Eu também não. Nunca fui. Mas é a única que eu tenho. Pelo menos eu tenho que respeitar, né? Sim. Sim o quê? O senhor não bateu? Hã? Ah, é claro. A senhora não tem um pouco de água com açúcar? Sabe o que é? Eu tô sentindo uma coisa estranha e eu não posso ficar nervoso. Por quê? O que que acontece? A senhora já viu um homem chorar? Já. E tem um ataque, fica furioso. Já. E esganar a dona da pensão com uma mão só. Não. A dona da pensão onde eu moro é mais forte que os baixinhos. Esquece. O senhor não quer entrar? Se a sargenta me pega aqui, ela vai me fazer lavar privada. Faz nada. E agora eu fiquei com peninha de ti. É? Vem. Também fiquei. Eu sei como é que é. Me vê aqui. Sente uma coisa por dentro, não dá pra segurar. É mais forte que você. Wilson! A gente não tinha combinado de viajar juntos? Na última hora, tu me deixa um bilhete dizendo tchau? Não. Mas estava combinado! Primeiro, eu achei chato demais a gente se despedir desse jeito. Segundo, Ana, você tá chamando atenção, porra! Chato? Podia ser nossa última viagem juntos. Eu não vou falar mais nada. Minhas malas são no táxi aí fora. Táxi vai sair caro, hein? E o uísque também. Kátia? Então tira a roupa. Kátia! Ele tá aí! Adivinha quem veio pra jantar? Jonas! Tudo bom? Ai, cuidado, vai te molhar! Vou preparar uma coisa pra gente comer. Hoje nós temos que comemorar! O quê? Ora o quê? Nosso reencontro. Aquele fim de semana que nós passamos juntos. Suco de laranja. E bolachas. Tá. Depois eu limpo isso. Limpa o quê? Essas coisas são tuas? Aham. Só tô dando um tempinho antes de ir pra rodoviária. Sabe o que é?
Me ofereceram um emprego ótimo lá em Salvador. Tu vai de ônibus? Não. Eu só vou mandar alguns pacotes, depois eu pego o primeiro avião. Mas pode mandar pacote por avião. Mas eu não confio. Tem avião caindo toda hora. Mas tu não vai de avião? Tô falando avião de carga. Avião de carga cai muito mais. Fui despedido. Daquele teu emprego com os combustíveis? É, importações, exportações. Tu não era chefe? É, meio chefe, meio empregado. Só que hoje, o gerente resolveu cortar o intervalo de almoço de todo mundo. Aí eu não aguentei. Falei com o pessoal e a gente resolveu parar. Olha, convocamos uma assembleia geral. Nem eu pensava que ia juntar tanta gente, mas veio neguinho de tudo quanto era posto de pegaram? Com o chefe de refém? Mas eles não se atreveriam. Fugi de casa. É só uma receitinha do suflê sueco, sabe? A gente sobe em cima da mesa, pega o repolho e... Esse é o Jonas. Oi, Jonas. Oi. Kátia, eu preciso falar contigo. Fica à vontade, tá, Ana? Eu só tô... Tô morando aqui. Quê? É, desde hoje. A gente tava discutindo sobre isso. E ela perdeu. Quer umas bolachinhas, tomar um suquinho? Não, obrigada. Cheguei em casa, tinha um bilhete. O Wilson não vai mais. Por quê? Por quê? Por que ele desistiu de ir pra São Paulo? Por que ele desistiu de ser jornalista? Por que ele desiste de tudo? Eu cansei desse cara! Quero começar a cuidar da minha vida. Onde ele tá? Na sinuca, bebendo. Claro. Me deu vontade de torcer o pescoço dele. Eu te levo. É? Vocês não iam no meu carro? Então, eu te levo no meu carro. Kátia, eu não quero atrapalhar o teu feriadão. Eu ia fazer o quê sem carro? Eu te levo. E o Jonas vai junto. Eu? Ô, Kátia. Eu tô indo pra Belo Horizonte segunda-feira. Não era Salvador? Escala em Belo Horizonte. Pois é. A gente chega no domingo e tu pega o avião na segunda. Muito bem pensado, hein, garota? Afinal, vocês vão precisar de alguém pra resolver os problemas da viagem? É, puxar as cadeiras nos restaurantes, essas coisas. Oi, Kátia. O cara lá embaixo é o motorista? Não, é o Jonas. Não tô afim de dar uma explicação, não, Ana. Tô pedindo desculpas e voltando atrás, tá legal? Até quando tu pede desculpas, tu parece tão espertinho. Wilson, eu vou levar a Ana. O cara lá embaixo vai junto. Pra quê, Kátia? Pra me fazer companhia na volta. Eu te faço companhia na volta. Ian, eu já te disse que eu te levo. Me arrependi. Pronto. Acho que vamos nós quatro, né?
Não é a mesma coisa, mas é melhor do que nada. Kátia, um cara lá embaixo jogou o teu carro em cima de uma Kombi. Quê? Ah, um desastre, olha, uma catástrofe. Também não se tem mais segurança, qualquer um tira a carteira. Ih, foi só uma batidinha, pô. Qual é? Batidinha? Uma colisão de terceiro grau? Wilson, esse aí é o Jonas. Teu amigo? Coisa assim? Coisa assim. Eu sou aquele namorado da Kátia que ela vive falando, lembra? Só que você, Kátia, nunca me falou de um Jonas. O Wilson vai junto com a gente. Mas pra quê? Mas o que é que deu em todo mundo, hein? Ô, Ana, tu não disse que queria torcer o pescoço dele? Jonas... Mas é verdade, Kátia. Pensa bem. Imagina nós viajando, querendo olhar a paisagem. E esses dois lá atrás torcendo o pescoço um do outro. Jonas, me ajuda a carregar essa sacolinha, e... tá? Já vi que essa nossa viagem vai ser um inferno. Se eu soubesse que ia ser assim, deixava aquele cara amassar o teu carro inteiro. Eu gosto que tu venha com a gente. Ti, Jonas. Não, vocês só não me deixam dirigir. Aproveita pra curtir a paisagem. Mas que bobagem discutir por isso. Eu achei que tu era meu amigo, Wilson. Quando eu ficava lá ouvindo tu dizer que não aguentava mais a Ana, que ia dar uma porrada na cara eu... dela... O quê? Dá porrada em mim, Wilson? Lembra? Tu ia lá e eu não dizia, tá, cara? Chega, te manda. Não quero saber dos detalhes. Detalhes? Os cara tá louco, Ana. Chega, Jonas. Tu dirige. Ah, tá eu certo. Ficava lá, ouvindo. De bêbado indecente. Eu nem conheço esse cara, porra. Isso é verdade. Daí é que eu não entendo por que é que tu não quer que eu dirija. Tá, dirige, Jonas. Isso, vai, dirige. Ah, agora todo mundo quer que eu dirija, né? Todos a bordo! O senhor estava correndo a 130 por hora, senhor Jonas. Não pode ser. Estou dizendo que estava. Mas o senhor já olhou bem para aquele carro? A 80, ele treme todo, não dá para segurar na estrada. Aquele carro ali não anda a 130, nem com o senhor na direção. Vai com calma, rapaz. O radar deu 130 e radar é radar. É? A não ser que a gente se entenda.
E eu posso tirar a pilha do radar? O senhor está complicando as coisas. O senhor não quer seguir viagem em paz? Então vamos ver se nos entendemos. Eu devia lhe dar uma multa. O senhor está vendo isso aqui? É o meu instrumento de trabalho. Eu vou guardar o meu instrumento de trabalho. Pronto. Já demonstrei boa vontade, agora é a sua vez. Não, peraí. O senhor não demonstrou boa vontade? O senhor me para na estrada. Diz que aquele carro ali voa. Guarda o seu caderno aí, todo gostosão, e acha que eu vou ficar mais calmo? Eu não tô mais calmo, eu tô nervoso! E não tava a 130! É grana, seu Jonas. Eu quero saber quanto é que tu pode me pagar pra eu esquecer que tu tava correndo a 140 por hora! Mas não é possível. Quando ele tava 80, era 130. Agora que ele tá parado, é 140? Acho bom mandar esse radar aí pra revisão, porque ele deve estar vazando óleo. Eu estou tendo muita paciência com o senhor, senhor Jonas. Devia ter, era equipamento em ordem. Bom, eu sou obrigado a recolher o carro. Tem um amassado ali atrás, o senhor pode ter atropelado alguém? De ré? Recolhe o carro e o senhor por desacato à autoridade. Mas eu vinha pela estrada sem incomodar ninguém e o senhor começou tudo. Foi o senhor que me desacatou. Era só o que faltava. Eu sou polícia. Polícia não desacata civil. Isso não existe. A não ser que a gente possa... Vambora, ele quer me prender! Pega logo! Alô central, tenente Carlos chamando. Pode falar, tenente. Um carro acaba de sair. Pode falar, tenente Carlos. Esquece. Me manda dois sanduíches. E umas calças limpas. Positivo. Porra, eu não entendo! Não consigo entender, a porra! Minha, né? Por que você não pagou o cara? Eu não tava, 130! Ô, Jonas, o cara só queria dinheiro, entende? Ai, meu Deus, e agora, hein? Será que a polícia tá atrás de nós? Claro! Estamos sendo procurados! Bom, a viagem tava meio chata mesmo, né? E não fui eu que dirigi na fuga, tá? Só que eu achei que ele tava querendo te prender, querido. E tava mesmo. Ele disse que eu ia pegar uns 20 anos de cadeia. Gente, a Federal tá atrás de um Passat bege. É, por causa dos assassinatos no interior do Paraná, vocês se lembram? Gente, eu não me lembro. Jonas, ele só queria uma grana. Mas eu ia tirar da onde? Quem foi que pagou o almoço, hein, queridos? Ah, eu quero minha mãe. Tá, Wilson, não apela. Vambora. Já sei o que fazer. Acordar no meio da noite, hein, minha velha? Estamos chegando. Tu quer que a gente venha te buscar? Não precisa. Eu vou voltar de avião. Venho te buscar de avião. Avião vive caindo, Jonas. Bora lá, eles. Onde? Lá!
viram. Ai, meu Deus, o que a gente vai fazer agora? Ficar olhando pra trás aqui não, deixa eu passar. Ai, ai, ai. Bom dia. Bom dia. Eu tô procurando a dona Zilda Rogério. Sou eu mesma. Quê? É da prestação da geladeira? Sabe o que é? Que meu marido anda atacado do nervo e... Não, é que... A senhora, por acaso, não é mãe da... Adalberta Fernanda? Sou, sim, sou. É que a Betinha foi pra Florianópolis tirar um tarde um curso. O senhor não quer deixar recado, não? Não, era só com ela mesmo. Ah. Bom, sobre a geladeira, eu passo aqui na semana que vem, semana certo? Que vem? Aí, Jonas, vamos que eles já foram embora. A senhora diz pra Betinha que eu ligo amanhã. Tchau! Tchau! Quem era a mamãe? Sei lá. Algum louco. Aqui não tem telefone. Jonas, eu nunca pintei um carro. É fácil, eu te ensino. Mas, Jonas, tem todas as cores aqui! O quê? Todas? Ele comprou todas as cores, milhares! A merda! Wilson! Porra! Calma! A gente vai pintar o carro de vermelho, azul, branco, amarelo, e tu acha que vai dar pra não chamar atenção, Jonas? Mas é que não tinha outra cor. E se eu fosse pedir todas da mesma cor, o cara ia desconfiar. Desconfiar de quê, Jonas? Porra, são 20 sprays! Como é que ele ia chegar pro cara e pedir, me dá 20 vermelhos? O que que ele ia dizer? Ele não ia dizer nada, ele ia te dar os 20. Mas será que você não consegue fazer nada direito, Jonas? Tá, então aí, ó, comprei. Pô, isso que é minha vida naquela Ferrari e vocês ficam discutindo cor. Podia estar morto agora, sabia? Pintado de azul dos pés à cabeça e morto. Por que logo ele fez essas compras, hein, Ana? Wilson, deixa ele em paz. Ele se deu conta.
avião. Daí nada, eu acordo. Mas por que as mulheres falam francês? Porque ele acha culto. Mas elas são francesas. Ai, Jonas, tu tem cada som esquisito. Pra mim é mais esquisito quando eu tô acordado. E elas passam o tempo todo te arretando? E se elas fossem russas, já pensou? Elas iam ser enormes de gorda, com os peitões assim, iam falar grosso. Em russo, Ana, russo. Eu só li russo na frente da Ana, por favor. Conseguiu? Então aí, ó, daqui pra frente é pra pelo menos não fugir correndo. Ah, sinceramente, eu não achei que fosse dar certo. Custou caro. Além da papelada toda, o suborno do cara... E tu pagou? Ué, claro que sim. Mas como é que tu foi fazer uma coisa dessas, Wilson? Peraí, vocês acham que ele ia dar os documentos do carro por quê? Porque ele é colorido? Tá, cara, não puxa esse assunto de novo, pô. Que saco. Entra, entra. Bora, Jonas. Os documentos estão aqui, tá tudo em ordem. O carro tá novo, não tem perigo nenhum. A gente deixa lá em Florianópolis e de lá seguimos a Porto Alegre amanhã mesmo. E a gasolina? Opa! Esses documentos estão errados. Quê? Esses documentos são de um Fusca preto? Não pode ser, peraí. Cara, nós não temos um Fusca preto. E se a polícia descobre? Vai ser falso testemunho. Tu sabia disso, Wilson? Claro que não, Kátia. O cara me deu um envelope, me disse pra esconder, escondi. E não conferiu? Não. E tu gastou toda a nossa grana pra pagar o cara pelo serviço? Olha, a última vez que a gente economizou em gorjeta foi que nos meteu nessa merda. Tá, cara, não vem com essa. E eu não sou o único incompetente aqui não, hein? Já esqueceram quanto a gente gastou em spray? Ai, meu saco. E sobraram quatro. Só que eles estão aí. A gente usou. E isso? Não, peraí, Ana, não foi bem assim. Não sobraram, não. Vocês é que não quiseram usar justamente o preto. Vocês queriam o quê? Que eu roubasse? Não. Isso tu não ia conseguir fazer. Olha, eu enchi. Eu gastei demais? Então tá. Tá aqui, ó. Meu relógio e minha aliança. Fica pra repor o desfalque. Wilson, mas que bonitinho. Não te mete! Eu me meto onde eu quero. É a nossa aliança que tu tá vendendo. Mas que esperta. Por que tu não põe a mão na consciência uma vez na tua vida? E assume as besteiras que tu faz? Já assumi, Ana. Agora eu tô falando que esse cara aqui tá nos comprometendo desde Porto Alegre. Eu? É! Mas as duas estão protegendo ele. O que eu fiz? Você não prefere comprar um cachorrinho, não, Kátia? Tão animal. Calma, gente. Calma, nada. Tu é um animal, viu? Tu não tem coragem. Sempre foi assim. Bando de medíocres. Te acalma, Ana. Eu não quero me acalmar. Estúpido! Eu ainda tenho que aguentar isso dia e noite. Fica aqui. Fica, não me deixe sozinho. É que... Ai, daqui a pouco ele chega. Eu não quero ver ele agora. Nem eu. Ai, meu Deus. Tudo isso? Sim, senhor. Mas não pode ser. Por que custou tão caro, hein? O aipim? Eu sei que a Ana exagerou, Wilson, mas ela tá nervosa por causa do curso. Mas uma coisa ela tem razão. Tu é um covarde. Só porque eu não conferi os documentos? Sabe por quê? Só queria voltar e ir pra cadeia. Tu não vai pra cadeia. A gente tá tentando, né? E tá conseguindo? Não sei. Não vai dar pra segurar muito tempo, Kátia. A Ana é minha melhor amiga, Wilson.
gasolina que a gente tem, não dá pra ir até Florianópolis. Vamos ter que dormir no carro de novo. Só que dessa vez, eu fico no banco de trás e o Wilson dorme no capô. Que isso? Vende meu relógio Aliança? Quantos ele tem? Quê? Como é que tu acha que eu paguei o restaurante, hein? E olha, o cara não queria aceitar o anel. Disse que era de camelô. Eu vou te matar! Essa cidade tá cercada! Eu estou no trampo. Senti firmeza. O que aconteceu, Ana? A que distância a gente tá de Florianópolis? Calma. Meu Deus. Acho que uns 130. Ai. Depois de Florianópolis. Não dá mais tempo, gente. E agora? A gente não podia tomar um café, hein? Peraí, Ana. Você tá achando que perdeu o curso? Eu não tô achando, eu perdi. Puta que pariu. Vem cá, esse teu curso não era de 6 meses, hein? Olha, a gente vai assim mesmo. Eu sei lá, inventa uma história. Desistir agora é covardia, hein? Tu podia ficar quieto quando não tem nada pra dizer. Tô tentando sugerir que a gente chegue lá e explique o que aconteceu. A gente vem de longe, eles têm que entender, Ana. Eles quem? A polícia? Merda, né? Kátia, a gente podia voltar pra Porto Alegre só por estradinhas do interior. Não é difícil, olhei no mapa. Só leva mais tempo. Pra quê? Como pra quê, Kátia? Pra fugir da polícia. Se era pra viajar pro interior, eu preferia ter ficado em casa.
Como eu vou explicar o que aconteceu? Nem eu sei o que aconteceu. Não, Kátia. Mas eu acho que a Ana tem que fazer esse curso. E a gente voltar pra Porto Alegre. Tu quer te livrar dela? Não. Mas eu quero meu espaço, meu uísque, meu emprego. Tu quer o teu emprego? É. Um salário no fim do mês, a cadeira onde eu sento todos os dias. Tu pode sentar todos os dias no banco de um carro. O quê? Às vezes vale a pena arriscar. Wilson. Mas por que não só nós dois, Kátia? Mais a Ana, no máximo. A gente tem que pensar um pouco no conforto. Se pra chegar até aqui já foi o que foi, eu não quero nem pensar no Wilson daqui a um mês. Porra, esse cara tinha que ter logo um ataque de cirrose. Deixou em casa ontem à noite? Já esqueceu? Não. É que eu só me lembro de uma coisa que acontece duas vezes. Só duas? Bobagem! Parece um bando de crianças. A gente tá afim de continuar, Wilson. Pra onde, porra? Com que grana? Eu não achei mesmo que tu quisesse vir junto. Por quê? Porque eu sou covarde? Me dá um motivo pra continuar. A gente já tá aqui. Casaco. Tchau, Wilson. A gente se vê. Você não vem, Kátia? E você, Ana? Tá, gente, vambora, estamos perdendo tempo. Por que é que tu precisa tanto daquela cadeira? Ai, como? Ficou bom aqui agora? Droga. Entra. Ele sabe o que tá fazendo, Ana, não influencia. Vai dar pra trás agora, é o carioca. Larga de ser bobo e anda logo, Wilson. Vem, Wilson. Entra, porra, que a polícia tá em cima. Merda. Podia dividir tudo entre três. Dividir o quê? Ué, o que pintar aí na frente. A gente começou entre quatro. Vai dividir entre quatro. Mas o quê, Kátia? Isso que o Jonas falou aí. Pessoal, consegui o martelo, ó. Tá aqui, ó, o martelo. Não precisa mais. Tá tudo armado, não tá vendo? A Ana tá aí? Foi pra cidade. Só volta de noite. Gente! Tem um bicho estranhíssimo aqui! Um bicho! Parece uma lagartixa com uma tromba imensa e uns pés de galinha, vem ver! Cuida pra não entrar na barraca! Eu não posso! Eu acho que eu tô ficando hipnotizado! Parece um gato com um pescoço enorme! Ah, é? Uhum. E a tromba? Não precisa ter medo.
A gente vai devagar. Se doer, eu paro. Não tenho medo da dor. É que eu me conheço, sou louca, não sei parar. Meu orgasmo é diferente. Pode ser do jeito que você quiser. Então vira. Tá, agora vira sim. Dá o teu braço aqui. Deus que me perdoe, que sensação deliciosa. Pô, cara, não tem outro lugar pra passar? Ah, ele acha que vai participar da nossa festa. Vem. Oh, desculpa, tá? Eu... Desculpa. Oi, bonitão. Ah, oi. Tarde bonita, né? Andando sozinho por aí, com essa música, muito triste. Não, imagina. Mas então o que faz um gatão desses andando pela praia sozinho? Pensando. Te vi de longe, me deu um arrepio, um frio na espinha. Sonhei com esse cara hoje. Sonhou comigo, é? Uhum. Tava bom? Ótimo. Logo vi um rosto marcante, uma presença mágica. Sabia que tava com um cara muito especial. Nem todo mundo pensa assim. É muito homem pra andar por aí. Viril e delicado, inteligente e carinhoso. Você me acha muito atrevida? Não é culpa tua se não dá pra resistir. É pedir demais te amar loucamente. Combina com os teus olhos. Combina com o mar. Amor à primeira vista. Ai, como sempre. Quero passar a noite te comendo. Luana, eu queria ter falado contigo. Quer que eu insisto, Wilson? Kátia, tá chovendo! Que absurdo! Também, né, cara? Tu não respeita nada! Vai avançando e comendo tudo que vem pela frente! Vai! Eu não tenho do que me desculpar, Ana. Só me dá um tempo, Kátia! Muita coisa junta. É um merda, mas é meu marido. Tu não precisa do Wilson. E tu? Nós estamos juntas e eu quero que continue assim. É. Acho que essa viagem está começando de novo pra mim. Quer uma carona? Eu vou pensar no teu caso. E aqueles dois lá? Vamos deixar na estrada? E quem vai puxar a cadeira nos restaurantes? Nós temos que arranjar um jeito melhor de passar as noites.
Imagina se ainda estivesse chovendo. Acho que a gente tem que se separar. Um pra cada lado? É. Porque senão a polícia nos pega. Só porque a Kátia não quis pagar uma multa, eles vão ficar nos perseguindo por todo o Brasil? E as barracas? Tá, e as barracas? E as placas do carro? Os documentos, as tintas? Entrei nessa porque não dava mínimo. Por que será que a gente deixa de agradar? A Kátia, uma vez, me chamou de meu pequeno abacate. Será que ela chama o Wilson de abacate também? Ele me chamava de travesseiro de pescoço. Sabe aqueles fininhos? E tu é? O quê? Como um travesseiro. E tu tem gosto de abacate? Só quando me mordem a orelha. Tem gosto de cereja agreste. É que eu sou meio rude. Tchau! Bárbara! Toda a vida, toda a vida! Ala fresca! Não cambas direito e nem esquerda! Assim como quem vai pras pitangas! Se queres, queres. Não queres, diz! Pega logo a grana e vem embora, hein, pô? Vai ver que ela tá gostando. Absurdo. Virou puta. Ela tá dando por nós, cara. Coisa de herói, sabe? Hã? Ah, é. Amanhã é tua vez, hein? Não eis, cara. Conseguiu.
Deixa comigo. Vai. Também gostei de ti. Como é que eu nunca vi uma gracinha como você por aqui, não te dizem? Eu não sou daqui, tô de passagem. Você vem de onde? Aí, hein? Dando uma trepadinha. Qual é? O cara tá afim de te complicar, é? Peraí, menina, calma. Pô, esse cara tá maluco. Puta que o pariu. Kátia, o nome era Caco? Não pode ser. Caco não é nome. Caco pode ser apelido, nome nunca. Não existe ninguém chamado Caco. Piu, vovô, eu te mato. Passa a grana. A moça... Não tem gente criminosa. Pra que isso, minha filha? Morte, vovô. O resto também. E a aposentadoria? Agora o senhor entendeu do que eu estou falando. Mais alguma coisa? Não tem quase nada. Deixa eu ver. Vocês não se dão conta, não, que quem quer ser assaltante tem que saber ser assaltante, pô. Tá, mas vamos ver quanto tem. Mão dá pra janta, velho desgraçado. E agora? E agora, cadeia. Pode ser que lá alguém nos ensine. Tá, então vamos nos livrar disso e vamos embora daqui. Só um pouquinho, tá, gente? Kátia. De novo, Jonas. Eu aproveito pra jogar fora a roupa do velho. Jonas!
Alguém tem uma toalha, hein? Como é que isso? Quanto? Quando a gente tá com sede, vem a comida. Mais alguma coisa? Agora que eu tô com fome, é o contrário. É, Kátia, mas você deve encarar mais uns 10 velhos aí pra gente poder comer num lugar mais decente, né? Depois daqueles cadáveres todos, eu não tô com a mínima fome. Mais alguma coisa? Não, obrigada. Esquece a ponte, Ana. Mas eles mataram 4 pessoas. Sempre que tanta indignação, Ana. A gente presenciou um fato histórico, mas fora isso, pô... Wilson, aquilo foi assassinato! Aninha, quer fazer o favor de falar mais baixo? Pô, Ana, o que, que tu quer que a gente faça? Chamar a polícia? Nós? Chamar a polícia, não. Mas, sei lá, avisar. A gente viu a placa. Ai, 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 ai. Não sei por que não tem música ao vivo nesse lugar, pô. Um telefonema anônimo. Eu anotei a placa. Vocês estão loucas? Vocês sabem o que era aquilo? Não. O quê? Vocês têm ideia do que era aquilo? O quê, cara? Aquilo? Aquilo era coisa de profissional. E com eles a polícia não se mete. Mas então por que eles estavam escondidos? No escuro? É. Algum medo eles têm. Perfeito. Mas agora as duas querem denunciar os caras. O fato histórico. Só podia dar nisso. Antes ou depois do pastel? Bexiga frouxa? Desde criança. Vai logo! Ocupada? De férias. Titia, pode trazer os meus pastéis aqui. Eu tava naquela mesa lá, tá? Tu vai ganhar onde pediu, seu sacane de merda. Tá pensando que isso é casa da sogra? Vá te faire foutre. Vá pra puta que te pariu. Vá tomar no cul. Ih, fudeu. Boa noite. Boa noite. Conhece esse senhor aí? Foi ela, eu tenho certeza. Seus documentos, por favor. Posso saber por quê? Aquele carro preto lá fora é seu? É, é nosso sim. Nosso, hein? Isso é uma quadrilha. Mais alguém? Tenho a impressão que só tem nós três aqui na mesa, não é? Como é que é, moça? Esses documentos saem ou não saem? Já vai! Sabe o que, que é? Que a gente tá indo pra fora. Se não, sai mal passar. Pro meu trabalho. Só um pouquinho, só um pouquinho. Esses documentos são de Porto Alegre. Vocês já passaram de Florianópolis. Sim, nós sabemos. Foi essa mulher. Eu tenho certeza, foi ela que me assaltou. Que? Esse homem, dona Kátia, diz que a senhora roubou o dinheiro e a roupa dele. Não é possível. Você guarda, pelo amor de Deus. Sabe que eu pensei que nunca mais ia te encontrar? Também pensei. Aí resolvi te seguir. Como é que é seu nome? Meu? É... Tarcísio. O meu é Carolina. Combina. Com o quê? Tarcísio. Nossa, a cidade. Porto Alegre me diz... Algum problema, Ivan? Porra desse velho! Seu Augusto! Não, nada. É que esses três aí... Deixa eu apresentar. Minha prima Kátia e um casal amigo chegaram hoje de Minas Gerais. Aqui diz Porto Alegre. Porto Alegre, Minas Gerais, pô. É. Ah, sim. Esse senhor aqui, ele tá... Ele tá dizendo que a gente assaltou ele. De noite? Ele não deve enxergar bem, o velho confundiu. É, um velho, velho! E o senhor acha que a gente ia ser panaca de assaltar um velho sentar nesse bar pra comer pastel? Esperar o pastel, né? Ia ser coisa de amador, pô. E vocês são profissionais? Deixa minha família em paz, Ivan. O senhor usa óculos. Eu vou... O senhor usa? Ei, velho tarado! Desculpa, seu Augusto. Vambora! Um abraço pro seu pai. Toca! Sabe, eu vendi o meu veleiro porque eu achei que de carona enjoava menos. Conheci eles na estrada, mas esse pessoal dá muito problema. Vocês estão indo pra onde? Eu pro Canadá. Eles eu não sei, mas passando pelo Canadá, eu desço. Certo, primo. Pra que isso? Meu nome é Augusto. Eu sou jornalista. Eu ouvi vocês falando sobre os corpos. Não é a primeira vez que isso acontece aqui. Queria fazer umas perguntas. Vocês são de Porto Alegre? É. E estão indo pra onde? Objetividade, cara. Isso me interessa pro público. Você quer saber o quê? Bom... Vocês estavam no carro e viram um crime.
Quem viu primeiro? Eu prefiro o mar. Com o vento. Pode ser até no inverno. Praia no inverno? Deserto, vazio, nuvens. Você também gosta? Não. Mas eu sei o que é. Pessoal, eu ando atrás dessa notícia há muito tempo. Eu ajudei vocês, não ajudei? Eu queria saber se do lugar que você estava, dava pra ver a placa da caminhonete. Peraí. De que jornal você disse que é mesmo? Do Diário. É o único daqui. Então, vamos fazer o seguinte. Amanhã bem cedo a gente passa na redação e conta tudo o que aconteceu. Assim você pode preparar a pauta direitinho essa noite. Não precisa a pauta. Eu passo a limpo depois. Certo. Bom, sabe o que é? Que essa viagem foi muito cansativa, sabe? E eu acho que essa matéria pode render umas 5 pautas. E hoje vai dar 3 pautas. Você não acha? Tá certo, primo. A gente se vê amanhã. Eu vou chamar os... Não precisa chamar a garçonete. O Augusto, ele paga a conta. Ele é da casa. Um dia inteiro em casa, sem fazer nada, chovendo lá fora. Dá de bicicleta, sem chuva. Um abraço, apertado, nu. Beijo de língua. Você. Eu. A gente tem que dar um jeito de chamar o Jonas sem o cara ver. Tenho certeza que aquele cara tá envolvido com aqueles corpos. Como é que tu sabe? Porra, cara, já fui jornalista. Já vi muito foco incompetente e burro por aí, mas confundir lauda com pauta é demais, porra! E depois, pro jornalista, ele tá muito bem relacionado com a polícia. Olha, eu jogo meu cu como esse cara nunca pintou numa redação. Acho melhor apostar outra coisa, jornalista. Todo mundo de mão pra cima, que nem no cinema. Mas que coisa mais antiga. Silêncio, acabou a brincadeira. Assim que meu carro chegar, nós vamos dar um passeio pra continuar nossa conversa, Kelly. Depois eu resolvo o que fazer. Jonas! Material vagabundo. O que vocês não fazem pra uma diversão, hein? Depressa, vamos pra aquele outro redondo que a gente viu na beira da praia. Vamos lá, rápido. Olha! Mas esse cara tá cheio da grana! Anda logo, Jonas! Ele falou que tá esperando um carro! Mas eu tenho que ir lá dentro! Jonas, agora não é hora de mijar! Não é, é a Carolina! Carolina... Então vai de uma vez que a gente não pode perder tempo! Ah, é? Mas se não fosse eu, vocês ainda estavam aqui, ó, de mão pra cima, né? Jonas! Porra! Puta, eu ainda me arrisco, entro no meio dessas caixas, posso arrebentar um dedo, machucar o pé... Tá, tudo bem, já tô indo, calma. Estão lá eles, porra! Peraí, e o Jonas? Ninguém viu ele com a gente. Ele tá limpo. Vamos embora. Terêncio! Foi buscar o médico. Que médico, que nada. Me larga, caralho. Eram 4. Mas que porra, hein, meu? Seus amigos têm alguma coisa a ver com essa confusão toda? Não, fui eu que derrubei o cara. Aquele cara ali? É, ele tava parado com o revólver na mão e os meus amigos com os braços levantados. Aí você chegou por trás. E quebrei uma caixa na cabeça dele, o cara desabou no chão. E os índios? Que índios? Não mente, Tarcísio. Não combina com você. Tá, esquece. Merda! Que isso, Ana? Porra! Wilson, eu sei que pode parecer mais lógico a gente sair da cidade, mas o Jonas ouviu a gente dizer que ia pra aquele hotel e nós não vamos deixar ele na mão. Ah, Jonas. Kátia, tu mesma falou. A gente começou essa viagem entre 4 e nós vamos terminar entre 4. Olha, o Jonas tem muita sorte em deixar a gente. E nós também, é claro. Só que o Jonas merece pelo menos uma parte da grana. Se a gente conseguir fugir com a grana, né? Ah, eu pego a minha parte, compro um estoque de uísque, me tranco no fim do mundo e espero acabar. E se o uísque acabar antes? Yes? Eu marquei encontro nesse hotel com os amigos. Oh.
é um amigo e duas amigas. Sabe se eles já chegaram? Não. Nenhum grupo de três. Saib? Bom, eles podem ter chegado um a um. Perdão. Não, nada. Me alcança a chave, faz favor. Como não? O senhor Mario, que horas chega? Que Mario? Aquele que lhe comeu atrás do armário. Não entendi. O senhor Mario comeu-lhe behind the clothes express. Do quê? Do armário, na parte anterior. Mas não é possível. É ali mesmo. Mas tu já viu o armário? Tem um espaço assim, ó. Mas que interessante. O quê? Deixa eu ver. Olha só. Está me parecendo títulos de posse de terra. Cidadão Luiz Epaminondas MacGuffin. Ei, MacGuffin? MacGuffin não era o nome do cara. E aqui tem quatro. Mas nenhum tem o nome dele. Quatro? Mas então... Calma, gente. Ele não podia ter comprado esses títulos? Eu aposto que ele não comprou. Mas e... Por que que ele ia querer uns títulos que não estão no nome dele? Quem sabe a gente pergunta pra ele? Tu tava perto? Pardon? Sim, tu tava ali no quarto, escondido atrás de alguma cortina, dentro do balde de gelo. Oh, Mr. Jonas. Mr. Jones, please. Tu conhece bem o Mario, né? Senhor Mario. Te comeu atrás do armário, hein? Yes. Ela tá comigo. Tá dizendo que o senhor não vai subir sozinho? Não, não vou sozinho. Mas, Mr. E Jones. Fica aí, senão eu chamo o Mario de novo. Mr. Jones! Fica aí, te jogo uma gaveta na cabeça. Mr. Jones! Well, if you like it. Yes? Por acaso não está hospedado aqui um sujeito baixinho assim? É, ele deve estar acompanhado de uma mulher bonita, cabelo encaracolado. Ah, o senhor Mario. Como? Que Mario? Ah. Well. Que idade mesmo tem esse teu filho, hein? Filha. Dois. Dois anos. E além de ser mãe, o que é que tu faz? Nada. Sou muito preguiçosa pra fazer qualquer coisa. Ah, é? Uhum. Mas não te atrapalha, hein? Uhum. Quer dizer, tu não pode ficar o dia inteiro sem fazer nada com o filho. Ele... É ela, né? Ela vai te obrigar a fazer alguma coisa. Por isso que eu larguei ela no hotel. Com meu marido. Alô? Augusto? É a prima Kátia? É ela? Oi, prima. Não pensei que fosse ouvir sua voz tão cedo. Acho que a gente vai ter que se encontrar de novo. Mas que ótimo! Eu, sem querer, peguei a tua bolsa. É, eu notei. E daí, vai querer devolver o dinheiro? O dinheiro não. Mas tem os papéis aqui que não me servem pra nada. Joga fora, priminha. Pensei nisso. Mas depois eu lembrei que eles poderiam ser a única recordação daqueles infelizes... Poceiros. ...que nós vimos caindo da ponte. É... Poceiros que se diz, não é? Além da placa da caminhonete, é claro. Idiota! Alô, prima? Tu não vai acreditar, mas aquilo foi um acidente. Mas os papéis são meus. Por isso que eu quero devolver. Ah. 200 mil cada. Caro, não? 800 mil. Mas tu teve tanto trabalho pra conseguir? Tu não tá entendendo nada. Eu quero dinheiro amanhã de manhã cedo. Amanhã? Mas pra que tanta pressa? Dentro de uma sacola amarela. Tu vai me encontrar amarela. No trem de Gaspar, conhece? Sei, sei. Eu sei onde é. E outra coisa, primo. Eu vou te ligar 20 minutos antes pra te dar as últimas instruções. Tudo bem. Eu vou ver se consigo dinheiro. Positivo. A mãe que fugiu de casa.
sabe que tu é mais louca do que nós. Uhum. Olha, eu... É o seguinte, eu tô sem o meu livro, eu não consigo ir pra cama sem o meu livro. É que eu leio muito nessas horas, sabe? Ana! Jonas! Ana! Jonas! É o meu nome do meio. Onde é que tu te meteu? Não precisa explicar. Aí, gente, nós não temos muito tempo. Você vem com a gente? Não sei. Ah, vocês é que são os amigos do Tarcísio? Tarcísio? É. Então... É meu nome da frente, Kátia, sabe? Tem o Tarcísio. Gente, vamos pagar a conta e resolver isso lá embaixo? Pagar a conta? Ele ainda não sabe, mas agora nós temos grana, Jonas. É mesmo, é? Mas o que que grana tem a ver com pagar a conta? Senhor? A conta, por favor. Saiba. Alguém perdeu alguma coisa? Posso ajudar? Minhas lentes de contato, sem elas não enxergo nada. Por favor, senhor, ajude-me a encontrá-las. Claro, claro, milady. Oh, obrigada, querida. Achou? Que gentil da sua parte. Ah, sim, meu marido está descendo para pagar a conta e eu vou buscar o carro. Obrigada, que sorte a minha. Milady. Lavanderia, Saib. Lavanderia. Restaurante. Das diárias. O chapeuzinho vermelho das lentes de contato passou por aqui. Passou, Saí. Foi buscar o Carol. Aquela puta! Fugiu com todo o meu dinheiro! Rapaz, vambora, vambora que eu te ajudo a pegar ela. Mas que espécie de hóspede o senhor aceita aqui neste hotel? Alô, Augusto? É a prima de novo. Passei a noite pensando no dinheiro que vocês vão me roubar. Conseguiu aquela sacola? Só que mudou. Eu quero num lugar público agora. Eu sei que tá em cima da hora. Problema teu. Agora presta atenção como é que a gente vai fazer. Hare Rama. Não, peraí. Assim não vai dar tempo. Até daqui a pouco, primo. Escuta, prima, eu preciso de tempo. Terêncio, vai lá dentro. Tira essa papelada. Põe dinheiro na sacola. Dinheiro de verdade, seu Augusto. Dinheiro de verdade, seu imbecil. Dinheiro! Droga. Sim? Alô? Sim? Capitão? Ah, seu Augusto. Já tá tudo armado, hein? Capitão, mudança de planos. Acho que tá tudo limpo em volta do parque. Vamos tentar fazer tudo bem rápido. Se alguma coisa der errado, Jonas, tu dá um jeito de chamar atenção. Como assim, Kátia? Tu quer que eu... Improvisa, Jonas. Mas... Rapazes, vocês se espalhem pelo parque. Não podemos deixar eles fugirem. A polícia só pode se meter depois que eu tiver os papéis na mão. Vai, vai. Vai!
Já estou na posição RJ. RJ. Sim, chefe. Alô, chefe. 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 Responde. Tudo bem, Terêncio. Fica de olho nele. Pode ficar tranquilo, chefe. Daqui onde eu tô vendo todo mundo. Eu não tô vendo mais. Chefe! Imbecil! Thank you.
boca! Idiota! Jeffrey, Jeffrey! Ela tá fugindo com a grana! A outra bolsa é falsa! Pelo amor de Deus, chefe! Ela tá fugindo! Eles nos enganaram, chefe! Para! Para essa roda, rapaz! Para! Para a roda! Para! Ah, que não, cavalo desgraçado! Me tirem daqui! Cuidado! Mas que é isso? O que tu tá fazendo aqui, Jonas? Ué, não mudou o final? A Carolina me disse que... A Carolina! Contigo, ô Tarcísio! Claro que não! Ela me disse que a Kátia ia com ela! Que vocês tinham mudado o plano! Filha da puta! Filha da puta! Filha da puta! Polícia! Merda! Para, Kátia, tá fechado! Eu vou passar! Passa que eu atiro! Quem tem atrás? Abaixa! Lá vem o carro! Atenção, atira na roda! Vamos e...
Ali, ó. Ô, rapaz. Era tu que andava com essas moças aí? Nunca vi. Vambora.